Oi pessoal, aqui é a Prof. Dani Costa. Deixe seu like e inscreva-se aqui no canal para ficar por dentro de todas as novidades. Letra F. A letra F tem o som Fá. O que será que começa com a sílaba Fá? Será que você adivinha? Faca, fada e farol. Faca, fada e farol começam com a sílaba Fá. Muito bem! Fê. O que será que começa com a sílaba Fê? Encontrou, amiguinho? Ferro, feijão começam com a sílaba Fê. Fi. O que será que começa com a sílaba Fi? Eu acho que eu já sei, hein? Fivela e fita. Fivela e fita começam com a sílaba Fi. Fô. O que será que começa com a sílaba Fô? Agora temos 3 figuras, hein? Folha, foca e foguete começam com a sílaba Fô. Muito bem! Fu. O que será que começa com a sílaba Fu? Funil e fumaça começam com a sílaba Fu. Parabéns! Agora nós vamos ouvir o som das letras. Preste muita atenção para a gente aprender a ler e a escrever palavras que começam com a letra F. A. A. Faca. Faca. E. E. Fe, fe. Fefe. I. O. Fio. Fio. O. A. Foca. Foca. U. B. A. Fubá. Fubá.